me chamo João Victor e hoje nós estamos aqui para mais um vídeo, galera. Isso aí, galera, eu me chamo Gustavo e hoje nós vamos estar mostrando mais um vídeo aí para vocês, né, João? Sim, galera, hoje nós vamos estar mostrando a abelha tiúba, conhecida também como urucu cinzenta, que chegou no nosso meliponário. É isso aí, galera, a bicha tá atrás aí, zumbindo já, né, João? Sim, galera, já estão bastante abelha ali para fora. Isso aí, vamos estar abrindo a caixa e estar mostrando para vocês aí essa espécie muito chique, né, João? Sim, vamos lá, galera. Vamos que vamos, galera. Então vamos lá, vamos estar abrindo lá. Aí, galera. Essa é a abelha tiúba, né, João? Sim, galera. Abelha tiúba. Famosa urucu cinzenta. Vamos estar abrindo aí, João, para nós estar mostrando para a galera aí. Essa abelha aí top aí, ó. Eu já tinha aberto ela para dar uma facilitada, né, João? Olha aí, galera. Um pouco mais. Tira aí, João, pode tirar a parte inteira. Isso, tira a parte inteira para estar mostrando bem perfeitamente. Olha que da hora. Olha esse. Olha como ela tá bem forte, né, João? Sim, galera. Tamanho do disco da abelha, galera. Olha aí. Pode ver aqui, essas daqui estão nascendo agora, ó. São todas bem maduros aí nascendo, ó. Era uma volta grande aí, ó, que nasceu, hein, João? Ficou o meio aqui, ó, tá essa parte. Tá vendo aí? A parte de baixo aí, ó, super super bonita aí, ó, disco bem grandão, não, João? O disco é quase do tamanho redondo. O disco é grande, olha que bonito. Tamanho do pote de mel dela aí, ó. Tá com uns potezinhos de mel aí. Essa abelha, ela é uma abelha grande, uma das maiores abelhas sem ferrão que existe, né, João? Ela é até maior do que a urucu nordestina. Ela é bem maior que a urucu nordestina. Ela é maior que a urucu nordestina. Abelha grande, cinza. Que coisa linda, rapaz. Olha, cinza, olha que coisa linda de abelha. Essa abelha aqui tá muito forte, com bastante operário. Forte, né? Aí, ó. Vocês podem ver aí, ó. Ela é muito boa disso aqui, galera. Ó. Geoprópolis, ó. Isso aqui, galera. Ó. Isso daqui nós fazemos o atrativo para estar capturando nós as abelhas, né, João? O atrativo para estar colocamos isso aqui no álcool, ó, galera. Coloca no álcool, né, João? Dissolve aí, ó, e forma o atrativo aí para estar capturando as abelhas, as espécies das abelhas sem ferrão aí, a top, a geoprópolis é top dela, hein? Que é bom. E aí, ó, vamos tá dando uma limpada aqui, galera, porque ela tá com 3 módulos. Vamos tá dando uma limpada nas frestas aqui. Nós vamos adicionar um módulo aí, que ela tá bem forte aí. Isso. Então ela tá subindo. Vamos tá estudando aí também, tá fazendo uma divisão, mas agora ela já tá embaixo. Ela tá ali embaixo, a carrainha. Provavelmente já passou da hora de fazer a divisão, ó. Pode ver que nasceu os discos. Passou da hora. Novos ovos aí em cima, assim. Pegamos essa semana aqui, essa abelha, né, que veio pra nós, né, João? Sim. Muito forte, muita abelha, não? Vamos abrir embaixo aqui, João. Pra ver como é que tá aqui nessa parte de baixo aqui. Aí, galera, abrimos o outro módulo. Ergue devagar. Isso. Olha aí, galera. De ver que a rainha tá fazendo a postura nessa parte de baixo aqui, galera, ó. Show de bola, hein, João? Olha os ovólogos ali. Top. Pelo que eu tô vendo aqui, galera, vai dar pra tá fazendo a divisão aqui, ó. Vamos estar fazendo a divisão aqui por módulo. Esse Sim. módulo aqui, ó, tá preparado já para divisão, ó. Como vocês podem ver, ó. Top, top, hein, João, para divisão, ó, por módulo. Colocamos um módulo vazio aqui, ó, nessa parte aqui, com a rainha na parte de baixo aqui, lógico. Sempre tá olhado, ó, para deixar ela nessa parte de baixo, colocar um módulo vazio aqui, ó. E vamos estar fazendo essa divisão também, né, João? Sim, olha essa bem forte abelha, bastante ali. Abelha aí, ó. Olha show de bola. De pólen ali, tá nascendo as abelhas aí, ó. E vem vindo com um disco bonito aí, de baixo aí, ó. Ele vai subir. Olha aí, ó. Que bacana, já tá fazendo outro aqui, outro pilarzinho pra tá subindo, né? Sim, pra tá fazendo. Bacana, mais bacana mesmo, hein, João? O pólen olha dela aí, ó, bem forte. De pólen que essa, bem tem forte, ali, tá bem bonita essa abelha aqui, hein, João? Tá com muita abelha também, galera. Isso aí. Isso é a urucu cinzenta. Abelha top aí. Tiúba. Né, João? Sim. Isso aí, mas esse aí é o vídeo de hoje, galera. Vamos tá fechando aqui. Tá colocando com calma aí pra não tá matando as abelhas, João? Sim. Sempre, isso. Sempre com calma aí, tá soprando aí.
Algumas acabam esmagando, não tem jeito, né, galera? Pode colocar, soltar. Isso, pode colocar. Provavelmente vamos estar fazendo aí uma divisão dessa abelha aqui. Vai fechar, né? Então tá aí. Esse é o vídeo de hoje, João. Tá mostrando essa abelha aqui, essa tiúba aqui, super top. Abelha, uma abelha bonita aí, ó. Chegou pra nós, vamos adquirir outra aí. Já, mês que vem já tá chegando outra aí pra nós. Sempre ter diversas espécies, para diversas genéticas aí, né, João? Genéticas diferentes pra sempre. Tá bem forte, ó. Muito bom. Né? Vamos fechar ela, João. Certinho aqui depois. Tá chique no estralo, hein, João? Sim, é mais um modo que tem. Vamos pôr o outro modo. É aquela, essa daqui que é o meu gear. Essa aqui? É, vamos tá fechando ela. Mas então o vídeo de hoje é esse, né, João? Tá mostrando essa abelha belíssima aqui, né? Sim. O vídeo de hoje é esse aí, ó. Pra vocês aí que não é inscrito do canal, né? Dá uma força pra fortalecer nosso canal aí. Isso, coloca aí, João, bem com cuidado. Uma sopradinha. Uma limpada assim, ó. Aqui nas laterais aí. Coloca devagar pra não tá esmagando as abelhas aí. Deixa elas tá entrando aí. Né, João? Sim. Tá chique no estralo, então. Aí. Isso aí, galera. O vídeo de hoje é esse. Então, galera, o vídeo de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal. Deixe seu like e ative o sininho para você receber todas as notificações. Valeu! Valeu! Mano.